Neste vídeo vou mostrar para você outro tipo de sistema de fogo extremamente seguro e útil para você que gosta de acampar e realizar atividades outdoor. Rola a vinheta e nós voltamos em seguida. Eu sou o Leopoldo e este é o canal Sobrevivendo ao Jogo. No último vídeo aqui do canal, eu apresentei para você o buraco de fogo da cota. E nesse vídeo eu disse que este tipo de fogo foi erroneamente apresentado como fogo de trincheira. Muitas pessoas pediram para que eu mostrasse o verdadeiro fogo de trincheira. E o objetivo desse vídeo é exatamente este: mostrar para você esse outro sistema de fogo que é chamado fogo de trincheira. Desde a meninice eu estive envolvido com escotismo e em diversas situações eu tive muita dificuldade para cozinhar em fogueira. E esse sistema de fogo foi a solução para que eu pudesse superar essa dificuldade, porque ele tem algumas características bem peculiares e muito úteis e diversas vantagens que eu vou mostrar para vocês nesse vídeo. Primeiramente, para esclarecer aquela confusão, diversas pessoas falaram: eu conheço esse sistema de fogo que você mostrou, o buraco de fogo da cota, como fogo de trincheira. Para mim é fogo de trincheira. Apenas para esclarecer, vamos tomar pelo conceito do que é trincheira. Se você pegar no dicionário a definição de trincheira, vai estar escrito lá algo mais ou menos assim: buraco linear ou longitudinal escavado no solo. Ou, trazendo para um português mais claro, o que é uma trincheira? É um buraco linear, é uma vala. Então este é o conceito de trincheira, uma vala escavada no solo. Agora que nós já temos o conceito, então vamos para o sistema de fogo. Nada mais é do que você fazer o fogo dentro de uma vala, dentro de um buraco linear, dentro de um buraco longitudinal, diferente do fogo da cota que eu apresentei, que são dois buracos distintos interligados por um túnel subterrâneo. Então são conceitos, são sistemas totalmente diferentes. Então a ideia aqui é esclarecer e diferenciar esses dois sistemas de fogo. Como eu disse, esse sistema de fogo, o fogo de trincheira, ele tem várias peculiaridades, várias vantagens que ele tem para nos oferecer. Algumas características dele são bem semelhantes ao do buraco de fogo da cota, como por exemplo, se trata de um fogo furtivo, porque a chama também fica abaixo do nível do solo. Ele também tem a vantagem de ser um sistema de fogo extremamente seguro. E quando você faz a vala, você faz o fogo dentro daquela vala, o material que você retirou dali, a terra, o terreno que você retirou de dentro da vala, você pode usar como quebra-vento. Então, para regiões ventosas, para regiões que você corre risco de incêndio através de uma fogueira, esse sistema de fogo torna a sua fogueira extremamente segura. Assim como o buraco de fogo da cota, esse tipo de fogo também concentra mais o calor. Mas a principal vantagem que ele tem é na questão de você cozinhar e preparar os seus alimentos, porque essa vala ela vai funcionar como se ela fosse um fogão. Outras características do fogo de trincheira: você pode apoiar ali, aproveitando a própria estrutura da vala, sua panela, sua grelha, sua chapa, sua frigideira, e manusear, gerenciar essa área de cozimento também com muita facilidade. Ele também propicia um aproveitamento muito bom do vento. Na maioria dos casos, para os tipos de fogueira normal, o vento é extremamente prejudicial, porque ele agita o fogo, porque às vezes ele gera um fogo muito intenso. No caso do fogo de trincheira, não. Ele vai ajudar você a aproveitar melhor esse vento para fazer a manutenção do seu fogo. Embora muitas escolas, muitos treinamentos orientem a fazer esse tipo de fogo como se fosse uma caixa no solo, o padrão ideal desse tipo de fogo é como se ele fosse um declive, onde você vai ter essa vala com uma parte mais rasa numa extremidade e vai decaindo para a parte mais profunda, começando ali em 10 centímetros, indo até 30, 40 centímetros, dependendo do local. Outra característica que ele tem muito semelhante ao buraco de fogo da cota é que você não vai conseguir utilizar esse sistema de fogo em terrenos rochosos, em terrenos arenosos e em terrenos encharcados. Esses tipos de solo não vão te permitir a utilização desse sistema de fogo. Ele não é simplesmente um buraco em forma de vala. Ele tem algumas características que vão te ajudar a trabalhar ali durante a manutenção do fogo para ter um aproveitamento melhor do material que você está utilizando. Vou deixar aqui do lado a ilustração de mais ou menos como é padrão para o fogo de trincheira. Ele vai começar numa profundidade de 10 centímetros, que vai ser a parte rasa desse sistema de fogo, e ele vai aprofundando para outra extremidade, até mais ou menos uns 30 a 40 centímetros de profundidade. Então vamos para a parte prática da coisa, e durante o processo, assim como eu fiz no buraco de fogo da cota,
eu vou especificando para vocês as vantagens, as características e como que você vai trabalhar essa questão da manutenção do fogo. Então vamos lá? Escolha o local adequado, um terreno que não seja rochoso, nem arenoso, nem encharcado. Faça a limpeza do terreno da forma adequada, removendo a matéria orgânica superficial e seguindo os padrões de segurança já recomendados em outros vídeos sobre fogueira. Concluindo a limpeza, verifique a direção do vento para marcar a extensão da trincheira, com uma das extremidades apontando para o vento. Desenhe a trincheira de acordo com a direção do vento, sendo que esta extremidade será a mais rasa e deverá estar apontando para a direção do vento predominante. Não existe um padrão de tamanho da extensão da trincheira. Isso vai variar de acordo com os seus utensílios de cozinha e a quantidade deles. Deixa eu te explicar algo sobre a largura da trincheira. O padrão de largura da vala deve ser equivalente ao diâmetro do fundo de sua panela intermediária. As panelas de diâmetro menor poderão ser penduradas ou usadas com grelhas. A intermediária se adaptará perfeitamente à largura da vala e para as panelas maiores não haverá problemas em excederem as bordas, bastando centralizar o fundo da panela sobre a vala. Então, a largura da vala deve ser equivalente ao diâmetro do fundo de sua panela mediana. Deverá haver um declive no fundo da trincheira da parte rasa para a parte funda e comece a cavar pela parte mais profunda. Muito bom, já atingiu os 30 centímetros. A partir daqui, basta cavar de forma inclinada a partir da extremidade rasa para a mais funda. Para facilitar a abertura da vala, divida a trincheira ao meio e a partir daí em 3 níveis de 30, 20 e 10 centímetros. Basicamente, a trincheira está pronta, basta agora preparar o fogo. Considere usar o solo retirado da vala como quebra-vento para canalizar o ar para o fogo e como medida extra de proteção. Dessa forma, o vento será canalizado para ajudar na combustão da lenha. Para se iniciar o fogo de trincheira, uma estratégia que vai funcionar muito bem, por se tratar de um buraco bem estreito, é você no fundo fazer uma pequena cama com galhos mais finos. Isso vai ajudar principalmente a questão da umidade do solo, como já foi comentado em outros vídeos de fogueira. E aí em cima dessa pequena cama você vai colocar sua isca. Eu estou utilizando folhas secas. As lenhas mais grossas, você já pode aproveitar algumas e colocar dessa forma. Aproveita a própria estrutura formada pelas lenhas maiores para completar o fogo. Se vocês perceberem, o fogo ele é tão consistente, tão concentrado,
quanto no buraco de fogo da cota. Grande vantagem é você ter essa estrutura linear onde você pode trabalhar com diversos utensílios de cozinha. Você pode apoiar diretamente a sua panela aqui na borda da trincheira. Você pode colocar uma grelha, você pode colocar uma chapa, você pode colocar a frigideira diretamente sobre a vala. A manutenção do fogo ela vai acontecer da seguinte forma. Algumas escolas dizem para você colocar a lenha nova aqui. E esse é o padrão que eu utilizo. E conforme a lenha vai queimando, você vai levando as brasas para a parte mais alta, onde é mais oxigenado, e vai acrescentando novas lenhas aqui. Então você tem um sistema de fogo muito versátil. Nesta parte mais profunda, você tem um fogo extremamente concentrado, e na parte mais rasa você tem um braseiro mais suave. Esse sistema de fogo ele funciona como um fogão. Então vamos dizer assim que nessa parte profunda seria o seu fogo alto, e naquela parte mais rasa o seu fogo baixo. Então dessa forma você vai fazer a manutenção do seu fogo. Você vai utilizar de acordo com o tipo de alimento que você for preparar. Uma coisa que você precisa observar com muita atenção nesse tipo de fogo é que você precisa respeitar um espaço entre a lenha e as bordas, senão você acaba sufocando o fogo. Então aqui está o fogo de trincheira, um sistema de fogo extremamente eficiente e seguro, além de furtivo. Espero que você tenha gostado. Vamos às considerações finais. Então, este foi o fogo de trincheira, um outro sistema de fogo extremamente seguro que te oferece uma área de cozimento muito fácil de se gerenciar, bem semelhante ao fogo da cota, mas não é o fogo da cota. O buraco de fogo da cota é um sistema e este aqui é o sistema de fogo de trincheira. Eu espero que isso tenha ficado claro, tenha sido esclarecido a diferença entre um sistema de fogo e o outro, para que não haja confusão. Como vocês puderam ver, a manutenção do fogo é muito versátil nesse sistema, tal qual no fogo da cota. Nesse caso, você tem mais liberdade, porque você tem toda a estrutura do sistema de fogo acessível para que você possa gerenciá-lo. Esse conteúdo foi útil para você? Se foi, deixe o seu like para que eu saiba e traga mais conteúdos como esse para você. Se você gostou desse conteúdo, ainda não é inscrito no canal, então clica no botão inscrever-se logo abaixo e ative o sininho para que você receba mais informações e possa ser um melhor sobrevivencialista, um melhor preparador, um melhor praticante de bushcraft, um melhor aventureiro. Eu sou o Leopoldo e você está no canal Sobrevivendo ao Jogo. Um grande abraço a todos e até a próxima.